Queria fazer uma menção ao deputado Igor Timo, né, autor do projeto, que eu respeito, e dizer que a nobreza da ideia do autor do projeto não justifica, pessoal, as consequências, falo desastrosas que essa lei pode trazer para o mercado. Quando a gente fala também, e aí, com todo o respeito aos deputados que me antecederam, a trabalho escravo e tudo, é só deletar o aplicativo. Ninguém está forçando ninguém a nada. O Brasil vive, 13 vive com 13 milhões de desempregados. Índices do IBGE, do primeiro trimestre, diz que o desemprego aumentou. E as 10 categorias analisadas, somente uma gerou emprego. 113 mil vagas de emprego. Adivinha qual foi a categoria? Foi a categoria de transportes graças ao Uber, a 99. Eu acho que quando a gente criticar essas empresas... Elas estão oferecendo, os motoristas estão trabalhando porque querem. E se não houvesse essas empresas? E aí, avançando mais além de 99 de Uber, vão falar de iFood, de outras de entrega e por aí, geraram quase 4 milhões de empregos no Brasil. Isso saiu outro dia aí num jornal de grande circulação, gente. E aí eu peguei, só para a gente também não ficar, eu uso Uber. Eu não tenho carro oficial, não tenho motor, não tem nada. Uso Uber, todo dia, tá lá na minha prestação de contas. 5 né? reais. É daqui no Ministério, R$ 5,00 não é daqui em Águas Claras, não. Estou até puxando aqui, ó. câmaras, deputados até Águas Claras. Pode qualquer um puxar. R$ 41,30. Um no X, né? Porque eu só ando pro X. Então, vamos botar os dados aqui, gente. 25% é numa determinada categoria do Uber, não em todas. Tem a questão do preço dinâmico ou seja, é o livre mercado. Eu entendo, respeito muito a intenção do, do, do projeto, mas as consequências para o mercado são catastróficas. Né? Essa questão do desequilíbrio. Rapaz, eu confesso que às vezes eu vou pegar o Uber, está preço dinâmico e tal, tá mais caro até eu acabo pegando outro aplicativo. E é aí que a gente tem que ir. Em vez do Estado intervir, gente, vamos estimular mais concorrência, vão abrir mercado. Aí o pessoal do táxi também, pô, mas o preço do táxi é tabelado. Então não tem que ser tabelado. Deixa o táxi trabalhar em paz. Né? Os municípios já atrapalham tanto. Eu sou bernardense, né? eu ouvi o Vicentinho Júnior falando, mas eu conheço o Vicentinho, que é lá de São Bernardo, lá. O Vicentinho de São Paulo. Eu sou batateiro de São Bernardo. Rapaz, moro em São Paulo. São Paulo tem tanta regra que quase que inviabiliza o Uber. Outro dia eu peguei um Uber de São Paulo para São Bernardo. Aí São Bernardo estava guinchando os carros que vinha com placa de outra cidade. Pelo amor de Deus, vamos deixar esse povo trabalhar? Vamos dar liberdade para eles. Eu fico sempre pensando, e se não tivesse o Uber, o 99, o Cabify, o Carona, o Garupa e todos esses aplicativos? Hoje são quase um milhão de motoristas, como o deputado Igor colocou, né? um pouquinho menos de um milhão, um milhão de pessoas que estariam fazendo o quê? Nesse momento, que estariam botando comida em casa, como? Pego o Uber todo dia, converso com eles todo dia. Fiz um vídeo hoje, falei com o Uber, o Uber estava escutando, eu revisando o vídeo. Ele, pô, deputado, o que está acontecendo hoje? Eu falei, pô, vai acontecer, tem uma votação e tal. Puxa, mas e aí? E se a empresa aumentar o preço e tal? E corre é o risco do cara inviabilizar? A Uber sai do Brasil então, não tem problema. E aí? 99 para de operar, não tem problema. Isso é. Feedback dos motoristas de aplicativo. Outro indicador. Outro indicador. Eu pego o aplicativo todo dia, sempre pergunto quanto o cara ganha. Posso estar errado, mas 99% ganha mais que um salário mínimo e muito mais. É 2 mil, é 3 mil que o cara tira. Eu não vi cara ganhando menos que um salário mínimo. É a saída do cara poder pagar as contas, pagar a faculdade da filha, do filho, e por aí vai, gente. Então, queria só registrar aqui. Que eu respeito a nobreza do meu colega deputado Igor, né? só que às vezes as nossas intenções podem gerar consequências é, catastróficas para a economia. Não tem trabalho escravo, não tem nada imposto, é algo do mercado. Vamos estimular a ter mais aplicativo para aumentar a concorrência e diminuir o preço. E vamos estimular o livre mercado e menos Estado. Intervindo na vida da gente. Obrigado.